Temos uma piada enviada por Rodrigo. Uma senhora está em casa à noite quando vê um vulto passar. Com maior cuidado, se aproxima dele por trás, agarra os testículos do vulto, agarra os testículos com força e diz: quem é você? Maior silêncio. Ela aperta com mais força: quem é você? O vulto não responde. Aí ela fica doida, aperta, quase esmigada: quem é você? Aí sai aquela voz sofrida assim: João? Que João? O mundo.